chegar aqui na praia, praia do Rio Tavares. É por aqui que vai ser o treino de hoje. Ontem a gente teve na Praia Mole, rolou um treino legal, a galera quebrou. E hoje vai ser por aqui. Acabei de chegar, vou me arrumar aqui e aguardar a galera pra surfar. O mar por enquanto tem uma condição de meio metro de onda. O vento é terral, tá até meio geladinho. E vamos torcer para que renda bons momentos aí. Tá bom? Vou me preparar por aqui. Logo mais mostro as imagens aí do mar para vocês.